Vou trazer agora informação para você de Paralimpíadas. Tem picoense lá em Paris, representando não só o Piauí, não só o Brasil, mas também a cidade de Picos, e conseguiu subir ao pódio nesse final de semana, vai trazer para casa uma medalha de prata. Está começando agora, Ouro Brasil. É Ouro Brasil, na Cidade Verde. Ontem tivemos o encerramento dos Jogos Paralímpicos em Paris. Antes disso, no sábado, o atleta picoense Luiz Carlos Cardoso, da paracanoagem, foi o segundo piauiense a medalhar nesta edição nos Jogos. Ele faturou a prata pela segunda vez. Enche balões, afinando a corneta e o grito da torcida. Estava tudo pronto para assistir à prova do paraatleta picoense Luiz Carlos nos Jogos de Paris 2024. No feriado de 7 de setembro, as cores verde e amarelo tiveram um significado ainda mais especial para a família Cardoso. Do bairro Jardim Natal, em Picos, eles se reuniram para acompanhar a competição de Luiz, direto da França. Essa prima fala sobre a expectativa e os preparativos. Mandei fazer as camisetas, fiz uma bandeira, saí e compramos uns apitos para poder fazer aquela animação bem grande. Estou muito feliz mesmo de poder conquistar essa medalha, de ser minha segunda medalha paralímpica, de poder retornar em breve para o Brasil com mais essa medalha na bagagem e com esse currículo aí, graças a Deus. Essa é a primeira medalha da paracanoagem brasileira nos Jogos Paralímpicos de Paris 2024. Luiz Carlos levou prata na prova KL1 200 metros, com um tempo de aproximadamente 46 segundos. Essa é a segunda medalha paralímpica do atleta picoense, que também foi vice-campeão em Tóquio 2020. Essas são conquistas significativas para todo o Brasil, mas vitórias com forte sabor de mel. Afinal de contas, elas têm um gostinho ainda mais especial para quem é de Picos. A emoção de assistir à prova em família fez um momento inesquecível. Ah, emoção demais. Pulo, muito grito. Ah, começando logo, foi a ficar toda nervosa de tanto... De tanto orgulho, né? Momento assim, único. Ah, momento único mesmo. Muito feliz, ficamos muito felizes, todos felizes por ele. Ele está lá, não está só, nós estamos torcendo por ele. Mesmo de longe, o brilho da medalha já se reflete em Picos. Luiz Carlos, em uma chamada telefônica, compartilhou com a família a felicidade da conquista. Ele vai chegar ao Brasil na próxima semana e já não vê a hora de comemorar junto com todos os parentes na cidade natal. Meu maior objetivo, né, vir para o Piauí, estar levando essa medalha para os meus familiares conhecer essa nova medalha, né, e com certeza comemorar muitas minhas férias, aproveitar muito com eles.